Minha diretoria é uma palavra de otimismo para você, Flamengo. eu estive pensando. Né? Na final da Libertadores da Copa do Brasil do ano passado, eu olhava para aquele ambiente do Flamengo, aquele time do Flamengo, e falava, pô, esse time do Flamengo confiante, é muito difícil de bater. Só que ele tinha o um melhor time em relação ao Corinthians e ao Atlético Paranaense. Então eu entendia que se o Flamengo perdesse para o Corinthians, ele teria problemas contra o Atlético, porque a pressão viria muito forte para ele ser muito superior ao Atlético. Se ele ganhasse do Corinthians, ele iria aliviado com um título e ganharia o jogo do Atlético Paranaense. Eu não sei se eu acertei ou não, porque né, vai saber o que teria acontecido. Mas, o fato é que ele ganhou os dois jogos. Esse cenário contra o Real Madrid ele é muito diferente. E eu vou dizer porque que, de alguma forma, é, os recentes resultados não tão bons, ou apresentações não tão boas do Flamengo, me deixam até um pouco mais otimista. Nesse caso, o Flamengo não é o time que tem que ir lá e ganhar do Real Madrid. Nesse caso, o Flamengo tem um risco e uma situação adversa: o risco é a semifinal. Nesse jogo, o Flamengo tem que estar confiante o suficiente para evitar a surpresa e ganhar o jogo. Então, esse jogo da semifinal é um perigo para o Flamengo não confiante. O Flamengo perdeu o título para o Palmeiras e que não fez uma grande partida é, nesse meio de semana. Esse, esse jogo influencia negativamente a falta de confiança. De você não estar sendo ali muito favorito, não estar criando expectativa e tal. Porque você vai ser obrigado a ganhar esse jogo. Do outro lado, você tem. Talvez seja o time do Michel, é provável que seja. E se for. Você sabe que você tem do outro lado ali um jogador que pode desequilibrar o jogo, não só um, talvez tenha dois ou três, mas a gente conhece bem o Michel. E o jogo é decidido num detalhe, então você tem que tomar cuidado com o um jogo desse. Esse jogo é ruim, tá assim. o Real Madrid, eu não acho. E vou te dizer por quê. O Flamengo, cara, por mais que a sua essência tenha sido alterada, o seu DNA tenha sido mexido nos últimos anos, e para melhor, é, ele ainda tem um DNA histórico. E o DNA histórico do Flamengo é ele ser o desafiante. Ele ser o cara que não. Ele não é o cara que vai ganhar o jogo. O que vai ganhar o jogo é o outro. E aí ele vai lá e, e consegue ganhar quando, não é, quando ele não é o provável vencedor. Recentemente, como o Flamengo sobra muito em relação aos outros, ele ganha quando ele é favorito quando ele não é. <laughs> Porque ele é favorito de todas hoje. Então, é, hoje em dia não está tão fácil fazer essa comparação. Mas quando você bota o Flamengo diante do Real Madrid, você devolve ao Flamengo uma condição cuja ele estava acostumada, Que é o seguinte, o Flamengo, esse jogo aqui você não vai ganhar. Mas como você é o Flamengo. Vai que tu ganha essa porra. A expectativa gerada, e até eu tenho essa expectativa, de olhar o Real Madrid jogar e falar: rapaz, o Flamengo vai ganhar essa porra. Dá pra ganhar. E aí começa a criar uma euforia de: puta, dá pra ganhar. Dá pro brasileiro ganhar o Mundial. E aí a gente começa a criar. E, pô, se isso gera uma euforia em mim, que não sou Flamengo, que sou torcendo pro Flamengo, obviamente, imagina o Flamenguista. Até no próprio elenco, que isso é refletido nos jogadores. Essa expectativa eu acho ruim. Porque por mais que a confiança possa ser favorável, o Flamengo não é melhor do que o Real Madrid. E a chance dele ganhar do Real Madrid é ele saber disso. Se ele entrar achando que oh, o Real Madrid tá jogando porra nenhuma, nós vamos para cima desse cara, eu acho que ele perde o jogo. Se o Flamengo entra nesse espírito de agora, desconfiado das suas limitações, sabendo o seu limite, sabendo que ele não é imbatível, sabendo que ele tem que jogar mais para buscar mais, que há uma desconfiança em cima do trabalho, neste momento, né? não do, do trabalho dos últimos anos, mas neste momento, eu acho que o Flamengo pode entrar ali com a ambição de surpreender. Com aquela coisa fechada entre eles e não. Hoje nós vamos calar a boca de todo mundo, vamos fazer o melhor aqui e nós vamos foder os caras. Por quê? Porque a responsabilidade é do Real Madrid. E essa responsabilidade estava sendo transferida aos pouquinhos. Aquela, aquela vantagem do europeu de 90 a 10, ela tinha virado 60 a 40. Porque o Real Madrid não está bem. Aí o Flamengo começou, aí de repente o Flamengo perde para o Palmeiras, o Flamengo não se apresenta tão bem, o Vital dá um escândalozinho ali no... no, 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 no opa, vamos para 70 a 30 aqui para o Real Madrid. Eu não acho isso um negativo, eu não estou olhando isso com os olhos que o flamenguista está de preocupado, de falar, pô, mas caralho, mas que hora para ter um, uma quedinha ali? Eu vou te falar que talvez essa quedinha é aquilo que a gente esperava da seleção brasileira não aconteceu. E falar, pô, o Brasil só ganha quando está mal, não é porque está mal. O Brasil só ganha a Copa do Mundo quando ele tem dúvidas, ele não tem obrigação de vencer. Ele ganha quando ninguém acredita que ele vai ganhar, porque ele vai lá e fala assim, agora eu vou mostrar para vocês que eu vou ganhar. Esse cenário é um cenário diferente de você ser cobrado pela vitória. E o Flamengo vai nesse cenário para cima do Real Madrid. Esse cenário estava sendo alterado. Agora ele volta pro Real Madrid, né? Pouco, mas ele volta muito mais forte do que pro Flamengo. E o Flamengo volta à condição de ser o. Não vou dizer franco atirador, porque o Flamengo é um time que não tem por que ser franco-atirador contra absolutamente ninguém. Mas ele não é o favorito. Então você vai jogar esse jogo num numa ambiente um pouco mais favorável à situação do Flamengo do que favoritismo com algum desequilíbrio técnico que havia naquele momento. Então o Flamengo não está se encontrando em vários setores do campo? É verdade. O Flamengo está com problema, Sim, mas o Real Madrid também. O Real Madrid também não faz bons jogos. Eu assisti alguns esse ano aqui. Olha, o que eu vi no ano passado nas Champions, onde o Real Madrid, para mim, ganhou a Champions League, sem ser melhor que nenhum adversário do mata-mata para frente, eu continuo assistindo os jogos do Real Madrid falando, gente, não tem nada demais ali. Tem tecnicamente. Você tem o Rodrigo, o Vinícius o Júnior, jogador desse jogo. É, agora, o coletivo do Real Madrid não funciona bem para caralho. O Flamengo tem falhas defensivas? O Real Madrid também tem. O Real Madrid também tem pontos fracos. Só que você tirar do Flamengo a responsabilidade de dar ao Flamengo a oportunidade de trazer um sonho e não uma obrigação é do caralho. Aonde que isso é um problema? Isso só é um problema na semifinal. Então, por um lado, eu acho que o Flamengo se coloca numa situação mais confortável para a final do que a de equilíbrio, porque não é real. Mas ele se coloca numa situação mais desconfortável na semifinal. Mas aí eu pergunto a você, não é melhor você estar desconfortável contra o al Hilal, o al ou o caralho do que contra o Real Madrid? É melhor. Então, né? Que passe o perrengue que tiver que passar na semifinal e passe de fase. E contra o Real Madrid, vale esse ambiente mais caracteristicamente rubro-negro de ter que vencer contra tudo e todos, e etc., como o Flamenguista adora contar. É, eu, não, eu, não, eu não vejo essa, essa quedinha com mau momento. E vou além, tá? A Argentina só ganhou a Copa do Mundo que perdeu o jogo de estreia. Senão ela não tinha mudado e tinha se estrepado nas oitavas de final. Então, às vezes, perder um joguinho antes é, é, é um. É um ótimo momento para dar uma tropeçada e corrigir, do que ter que corrigir em cima da hora. Então, eu não, eu não vejo que esse slogan, não. Eu continuo achando que o Flamengo tem uma chance real de ser campeão do mundo contra o Real Madrid.